Acerto de contas. Adolescente é baleado no alto do céu. Quem tava lá? Areia de cemitério, direto. Estamos aqui na rua Antônio Procópio, no bairro do Farol. Aqui também é conhecido como Alto do Céu. Temos a informação que tem um rapaz ali baleado. O porquê ele foi baleado não sabemos ainda. O pessoal do 4º Batalhão já se encontra aqui no local e tá aguardando o pessoal do SAMU, beleza? Tá ali, ó. Falar aqui com o pessoal da Força Tática. O que é que aconteceu aí? Quais são as informações que nós temos? Rapaz, foi atingido por um disparo de arma de fogo. Mas ele tinha bronca com alguém? Ele sabe quem foi que atirou nele? Não, é a mesma galerinha daqui do Mutange. Mas ele tem bronca com esse pessoal? Eu não soube informar, não. Sabe não? Só usuário. Só usuário, pode ter sido dívida também. Talvez. Ele não sabe informar, não. Ele não diz, não fala. Tá aí, o rapaz tá aguardando o SAMU. E vamos aguardar o SAMU aqui na rua Antônio Procópio, no bairro Pinheiro. E o SAMU já foi acionado e o 4º Batalhão está aqui para dar aquele apoio. Vamos aguardar. Está aí o rapaz de 15 anos, foi atingido com um tiro na perna. Ele está sendo levado agora para o HGE. O pessoal do SAMU já chegou para fazer os primeiros atendimentos. Ele é o usuário. E quem compra e não paga já sabe o futuro qual é. Policial, com a sua experiência, foi o SPC do tráfico? Acredito que sim. 99% de chance? 99,5%. Aqui não tem negócio, ah, eu comprei, não paguei, não tive dinheiro, não. Ou paga ou vai pra espingarda. Tá aí, o resultado é esse. E você quer usar drogas, quer entrar no mundo do crime, o futuro é esse. Espoleta, o mundo tá cheirando a pólvora. Tá aí, ó. Ele vai ser levado agora pro HGE. Infelizmente. Cadê minha mãe? Vem, vai com ele, velho, vai com ele. Infelizmente, mais uma vítima da violência. Tá vendo? No estado de Alagoas. Agora, quem procura. Quem procura, acha. Quem planta chuchu, não colhe abacate. Deve ter sido algum acerto, alguma coisa desse tipo, segundo informações da polícia. Tá aí. É com você, Siqueira Júnior. Do bairro do Farol para o plantão Alagoas.